com quem vou comparar esta geração? São como crianças sentadas nas praças que gritam para os colegas: tocamos flauta e não dançastes, entoamos lamentações e não batestes no peito. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Para amar a Deus, eu preciso abertura e sinceridade de coração. Ele vem ao meu encontro de tantos modos, mas se eu sempre me fecho, o que ele poderá fazer, dado que respeita minha liberdade? Se eu não escuto a sua palavra, como ele poderá romper a minha surdez? Se eu sempre digo não a Deus, como ele vai dobrar a minha teimosia? Deus sempre faz a sua parte, mas se faltar a minha, o encontro transformador, humanizador para mim não acontecerá.